Sobralense, vamos falar de coisa boa. Nós estamos no açude Taquara, cidade de Cariré, região norte do estado do Ceará. Vamos trazer para você dados atualizados de quantos centímetros está faltando para sangrar. E o nosso drone 01 do Sobralense já está no ar. Nosso amigo Cauã, que está no comando da máquina hoje. Boa noite, meu amigo. Como é que tá a vida? Quase noite, né? Finalzinho de tarde. Boa tarde. Voo autorizado, vamos embora? Positivo, estamos aqui sobrevoando o açude Taquara e observando aqui a sangradouro, né? A grandeza que está aqui nos posicionamentos aqui que o drone está, né? Maravilha. Tá chovendo naquela região lá? Bota o drone ali naquela região ali de Biapina, Mucambo. Tá caindo uma chuva maravilhosa, dá para ver as nuvens carregadas naquela região. Com certeza. Com certeza, os riachos que caem aqui sobre o açude Taquara, essas águas vão chegar aqui. E com fé em Deus, esperamos se registrar a sangria desse grande açude. A gente consegue ver ali, lá no horizonte, ali pegando o pé da serra, uma chuva, né? Que vai cair todo no Taquara. A chuva vai vir todo para cá e com certeza acreditamos que esse acúmulo pode ser que influencie, né, em alguma coisa no nível da régua de sangria, né? Maravilha. Só lembrando que o açude Taquara, ele foi construído sobre o leito do rio Jaibaras, aqui no município de Cariré. Suas obras foram realizadas pelo DENOX. Foi concluída em 2012. E de lá para cá, desde a sua construção, nunca sangrou. Ô Cauã, traz o drone aqui para a parede aqui da sangria. Vamos mostrar com detalhes como está a sangria aqui do açude. O que é que está falhando aí, João Vitor? Está cortando? Beleza. Deixa eu falar aqui com o chefe. Tudo bem, meu irmão? Como é seu nome? Manuel. Seu Manuel, mora aqui no Cariré? Mucambo. Mora em Mucambo. Sempre vem aqui conferir o açude? Não. De vez em quando? Aqui com lá a gente aparece. Agora é uma alegria muito grande, hein? Estar nessa expectativa. Olha, com certeza, né? Que aqui vai abastecer a nossa região todinha, né? Cariré, Mucambo, Pacujá. Desde a sua construção, nunca sangrou? Não. Estamos esperando a primeira vez. E com fé em Deus, vai dar certo. Vai dar certo. Está faltando lá na régua 50 centímetros. É verdade. Maravilha. E com a chuva boa que está caindo ali naquela região? Ali é a região do Graça, do Graça, Pacujá, cai tudo aqui, é mais, né? Em cima, é. Mais em cima. É. Quais são os riachos que as águas caem aqui no Taquara? É o Taquari, o Zoiti, cai tudo no Batoque, né? E do Batoque vem para cá. É. Batoque lá está tudo cheio por lá. Está tudo cheio. As mesmo margens com, lá tá tudo... Mesmo com a chuva, ela deu umas paradas aí nos próximos dias, mas os riachos estão tudo cheios. Tudo cheio. E continua as águas caindo aqui, né? As vervências de água lá, as margens lá estão tudo já. Já estão passando a ponta do Batoque já. Lotado, cheio de água. Lindo. Que maravilha. E a expectativa é grande, meus amigos. Tanto quem mora em Mucambo, como aqui em Cacimbas, aqui mesmo em Cariré, Rafael Arruda, porque. Graça, Pacujá, tudo. A região toda. É. Região toda e é uma maravilha. E com fé em Deus, Deus vai nos abençoar. Vamos ver essa claro, e vamos ver essa sangria este ano, com fé em Deus. Vamos trazer o drone para cá? Continua aí, ou tá tudo ok? Tá bem aí já. Vamos trazer, meu amigo Cauã, um drone aqui para a parede da sangria, para mostrar com precisão. Dá quantos metros, chefe, essa a parede aqui da sangria, de lá para cá? Eu ouvi falar que é 200. Tem informação? 200 metros? É muito grande, né? Aqui uma lâmina de 10 centímetros na sangria, água demais, hein? É. Que bênção, meus amigos, que bênção. E o Sobralense vai trazendo para você os dados e trazendo informações precisa e em tempo real para você. Consegue baixar mais um pouquinho, Cauã? Para a gente mostrar aqui na parede do açude quantos centímetros está faltando. Na régua lá está faltando 50. 50 centímetros para sangrar. Nós estamos baixando aí o drone para mostrar para você com imagens exclusivas do Sobralense, piloto Cauã Bastro, trazendo imagens e atualizando você
que acompanha, portanto, aqui o Sobralense. Isso aqui é o que está faltando, né? Como a gente vai observar, só está faltando isso aqui para sangrar. 50 centímetros. Esses são os 50 centímetros que a gente está falando, né? Maravilha. A gente vai trazendo para cá, ou para cá, porque eu tô olhando ali o drone para ver a gente... Que mais perto a gente tem mais visão dele, não tem problema de ocorrer nada, nenhum imprevisto, né? Muito bem. Vamos pegar a imagem aqui da outra câmera, aqui da parede, João Vitor. Já com a imagem aqui do lado, aqui. Para mostrar com detalhes para você como está o açude Taquara aqui na cidade de Cariré. Eu vou aproximar mais um pouco aqui, como a gente já está tendo visão dele aqui. Eu vou aproximar para todos os telespectadores verem com mais detalhes das nossas imagens aéreas, né? Que só o drone consegue ir lá, porque se a gente for... Não dá para ir, não. A gente se molha, né? É. Aí tá bom. Aí aqui tá bom. Tá bom aí, tá perfeito. Ó, a gente consegue analisar com detalhes o que está faltando para sangrar. Lembrando que a água do açude Taquara, ele sangrando, cai todo no Jaibaras. E o Jaibaras, a sangria tá linda demais. E com certeza, sangrando, vai aumentar, sem sombra de dúvida, a sangria lá do açude Jaibaras. É isso. Vamos fazer um voo aqui. Partindo daqui, vamos ver até... O ponto máximo que a gente consegue chegar é de uma forma que a gente consiga ver. Perfeito. Mas aí tá bom. Tá bem nítido. Agora suba o drone. Vamos mostrar aqui o sangradouro. Isso. Mostra aqui o sangradouro. Mais em cima, isso, abrindo a imagem, perfeito. Aqui maravilha, é meus amigos, é muita alegria para os moradores aqui da região. E com fé em Deus, vamos mostrar a sangria do açude Taquara. Agradecendo nossos parceiros, nossos patrocinadores, Centrocel, Shopping do Eletrônico, no oferecimento de Wagner Veículos, Avenida Lúcia Saboia, 195 Centro Sobral, em nome da Prado Motos, Baiano Seguro DPVAT, rapidez e honestidade é com a gente. Em nome da DN Crédito, Ótica do Trabalhador, Grupo Plasfran, União Proteção Veicular, Atacadão e Cia e Atacadão das Construções, Colégio Maria Imaculada e Vandão Lanche, servindo com qualidade. Glamour Multimarcas também patrocina a nossa equipe.